A melhor forma de ganhar dinheiro é aproveitando esses momentos? Bem-vindo às oportunidades financeiras. E a melhor maneira possível de aproveitar o nosso tempo livre é ganhando dinheiro. E eu descobri como fazer isso com a Stockt. Família, esse daqui é o aplicativo Stockt. É uma plataforma muito emocionante e facílima de usar para você fazer as negociações. Eu vou explicar ela para vocês, então vamos explorar ela juntas. É uma plataforma que conecta você ao mundo das negociações. Família, a plataforma é uma plataforma muito fácil e muito tranquila de você usar. E provavelmente vocês já conhecem e já estão familiarizados. Agora eu vou mudar aqui para minha conta real e vou realizar uma operação junto com vocês. Agora a gente precisa analisar aqui o gráfico e ver se ele vai para cima ou para baixo. Então agora aqui eu vou fazer um investimento de R$50 para cima e agora vamos aguardar o resultado. Boa, galera, deu certo. Tive um lucro de R$91 direto para minha conta. Família, vocês viram como é fácil fazer negociações em tempo real com a Stockt? E eles têm uma comunidade muito grande de vários traders muito experientes. E o mais legal de tudo é que com apenas alguns cliques você pode estar no caminho de muitos ganhos. E fala sério, ganhar dinheiro nunca foi tão emocionante. E por que escolher a Stockt? Eles têm uma seleção abrangente de ativos, além de um suporte 24 horas. Sem contar nas diversas ferramentas educativas que você pode usar para maximizar os seus lucros. Então, família, chegou a hora de vocês darem o primeiro passo. Junte-se à Stockt e comece a trilhar o caminho do sucesso financeiro. Para baixar a Stockt, clica no primeiro link fixado aqui na descrição. A Stockt, ela é mais que uma plataforma, ela é uma comunidade que busca a prosperidade. Então, não perde mais tempo, venha ganhar conosco. Vai. Miss Galuzinha! Miss Galuzinha!
tá na família. Família! Ó, vai! Ah, são desumilde, cara! Ó, oh, a galera é desumilde! Ô, tu viu? Não vi! Ah, são desumilde, né? Mas é que também não tá bem na descida, né? A gente não consegue ver direito, né? Tá bem numa descida, né? Né? Buzina, pisca a luz! Ó, oh, seus Jânio! Ó, oh, aquele grandão lá, vai! Vai, aquele lá vai! Vai! Vai, pô, buzina! Último, vai! Aê! A gente tá fazendo uma bagunça básica, só pra vocês entenderem, estamos voltando no Bonário. A gente parou aqui pra arrumar a combosa. Parar de novo na beira da estrada, eu faço mais um pouquinho pedindo pros caminhão buzinar isso, né? E piscar a luzinha pra nós. Ah, é da hora fazer isso, né? Ô, oh, top, né? Os caras desumildes. Ó, oh, tem uns caras muito desumildes. Tem um cara vem assim pra nós. Vai, ah, família. Tudo de barriga cheia? Não, tá top essa carne, hein? Acabou a carne já, né? Meu Deus, ele acabou de colocar, eu nem vi. Tem mais um pedacinho ali, ó, gente. Olha que lugar lindo que a gente parou aqui pra fazer um churrasquinho. É Floripa ainda, né? É Floripa ainda, né? Acho que é, Floripa. O Torto achou um lugar insano pra gente parar, fazer um churrasquinho, a gente chegar em casa. Mas quantas horas agora, amor? Agora é rapidinho, né? Deu rapidinho, né? 80 quilômetros agora pra chegar. Agora nós estamos quase chegando, mas tá frio aqui. Até a Lala tá no rolê, ó. Não fala isso. Olha a câmera do Jonathan, ele vai pisar em cima. Não, viu? Olha a polícia. Não é, é o segurança do rolê ali. Já passaram umas duas. A gente já comeu um pote de picanha, família. Todo mundo de barriguinha cheia. O combosa tá ali, ó. Agora a gente vai se emborcar ali e chegar em Balneário. Meu Jonathan. Vai botar fogo no mato? Porra, viado. Vai tirar o carvão daqui, cara. Não, a maré já vai encher. Hoje diz que a lua vai ser azul. Tem que jogar essa garrafa d'água aí, amor, pra esfriar ela, ó. Cadê a lua, Torto? Aqui, ó. A lua sai de fora. Ah, mas aí você, a hora que joga, fecha? Não, calma aí. Você não tá ligado, tem que esfriar daí. Esfria com água. Verdade. Eu acho que joga lá no mar. Não, no mar daí vai corroer, né, o sal. Oba. Tem que jogar aqui, ó. Sai daí que vai ser. Ó, tem uma brasona lá, ó. Ah, mas deixa. Perfeito. Carvão não é lixo, né? Não. Essa lateral aqui, gente. Não. Olha, família, vamos fiar ela. Ali, ó. Ó, Torto, eu fiz o churrasco assim no BOI. Aí, ó. Esfriamos, é? Esfriamos a churrasqueira pra nós botar pra lá agora, família. Então bora pra Balneário.